De agosto de 2013, 16 horas e 11 minutos, começa aqui mais um Saludes, um programa que visa o resgate das medicinas tradicionais, bem como trazer as técnicas de ponta, sobretudo a acupuntura, que é a minha especialidade, para a qualidade, bem-estar e saúde. Saúde, qualidade de vida e bem-estar, obviamente. E trazendo também as técnicas de ponta, as tecnologias mais modernas para a recuperação do ser como um todo. Eu costumo dizer que saúde e qualidade de vida é fazer com que a pessoa seja espiritualmente, fisicamente, emocionalmente o que ela realmente é. Hoje, 5 de agosto, comemora-se o Dia da Vitória e o Dia Nacional de Ação de Graças da Croácia. Dia Internacional da Cerveja também, olhem só. Feriado em Ribeirão das Neves, em Minas Gerais. E Dia da Padroeira, Nossa Senhora das Neves, feriado em João Pessoa, que tinha este nome quando foi fundada a cidade lá na Paraíba. Em 1918, durante a Primeira Guerra Mundial, a Áustria capitula ante as tropas aliadas. Em 1984, faleceu Richard Burton, ator britânico. Autor do best-seller Lugar de Médico na Cozinha, o médico Dr. Alberto Peribanês será o entrevistado de hoje aqui no Saludes. Nós vamos falar de nutracêutica, do modelo biogênico, mas principalmente da prevenção e reversão da diabetes pela alimentação viva. As autoridades médicas, não só brasileiras, mas também norte-americanas, colocam a diabetes como uma doença incurável, inclusive a tipo B, a tipo 2, a adquirida. Dr. Alberto, que esteve no Peru recentemente, chegou agora há pouco e veio direto aí para o nosso programa, para a nossa entrevista, para falar sobre vários assuntos, sobretudo da cura da diabetes e da alimentação viva, da cultura da vida. Muito boa tarde, doutor Alberto. É um prazer recebê-lo. A casa é sua, como Boa sempre. tarde, é um prazer estar aqui mais uma vez, né? Não é a primeira vez, é a segunda vez que eu estou. E quero dizer assim que estou muito envolvido agora com o programa, o Festival Culture of Life, com a vinda do Gabriel Cousens no Brasil. Inclusive agora no Peru eu fiz algumas palestras a convite da Embaixada Brasileira. Estamos divulgando o que eu chamo de modelo biogênico. O modelo biogênico é uma forma na qual a gente introduz dentro do sistema agrário, alimentar e dentro do sistema de saúde também, quer dizer, integrando os três sistemas, a gente introduz a vida, introduz elementos vitais nisso, né? Vitalidade no alimento, vitalidade na terra, no manejo da terra, vitalidade nas relações comerciais e comércio justo. É um modelo muito integrado que eu espero poder vir aqui Com tempo para com explicar. bastante tempo para falar só do modelo biogênico. E hoje a gente pode se dedicar a falar mesmo do diabetes, que é uma questão que eu considero assim, um dos maiores sinais de que a medicina pode realmente mudar. Eu vejo o clamor das ruas, o que aconteceu aí há pouco tempo, muita gente manifestando. E eu acho muito engraçado você ver as manifestações, o pessoal dizendo, queremos mais hospitais. Eu digo, não, por favor, Menos hospitais, né? não pede mais hospital, não. A gente Pois está com um é. problema de hospital. Os problemas do hospital brasileiro não é porque falta médico e falta leito. Tudo bem, falta também. A gente é insuficiente nisso também. Mas o Mas se modelo você. que precisa ser questionado, não é, Sim, se doutor? você procura um país como a Alemanha tem uma quantidade de leitos, quantidade de médicos, de recursos, né? Todo ano eu estou indo duas vezes para a Alemanha agora fazer o mesmo curso lá. E na Alemanha eles estão enfrentando o mesmo problema. As pessoas estão adoecendo cada vez mais. E aí não pode mais a gente se referir apenas a porque eu como isso também é um peso enorme o que a pessoa come. Principalmente esse padrão que está aí de amido, açúcar, laticínio e carne, que é mais ou menos o eixo da alimentação das pessoas, é o eixo insulínico, né? É o eixo que deflagra os maiores. A resistência à insulina vai ser deflagrada, né? É uma série de fatores. E essa alimentação que necessita insulina em excesso, ela faz com que os fatores inflamatórios também aumentem. Então, o diabetes, como é que o Gabriel Cousens, que está vindo aqui, né? Ele vai estar de 17 a 22 de setembro, agora, No festival. no Festival Culture of Life. A gente colocou esse nome em inglês, é o Festival Cultura da Vida.
definido pelo... É, sempre será um festival, a gente vai repeti-lo, e com convidados estrangeiros, no qual a gente vai estar sempre discutindo esse novo aspecto chamado cultura da vida. Uhum. Como é que a gente pode sair desse padrão que a gente está vivendo, que começa desde o momento que o nosso alimento é preparado no campo, e a gente muda essa situação no ambiente da saúde, da família humana, uhum, que está acontecendo. Então, tudo é resultante de uma soma de fatores. Agora, doutor, eu quero agradecer aqui a presença do Alexandre Augusto aqui no chat, e a Raquel de Sá também, e no Facebook eu estou colocando a página, abrindo para quem quiser enviar perguntas ao doutor Alberto Peribanense, podem fazer pelos dois meios de comunicação. O trabalho do Gabriel, principalmente pela alimentação viva, ele consegue reverter totalmente a diabetes tipo B, é isso? Eu estou trazendo o Gabriel para o Brasil, vai ser a primeira vez que ele vai vir para o Brasil. Ele vai vir aqui apresentar dois cursos, que é nutrição consciente e despertando seu potencial. Os dois juntos fazem parte da apresentação dele em 5 dias. Ele já é uma forma sofisticada de medicina que ele já está praticando e que aparece em dois livros o material que ele vai trazer aqui. Os dois livros são da editora Laúdio, a mesma editora que publica Lugar de Médico na Cozinha. E eu faço o prefácio desses dois livros, uhum, que é a Nutrição Evolutiva, que é o livro que ele traz esse aspecto despertando o seu potencial, e o livro Revertendo Diabetes em 21 Dias. E esse que eu acho, assim, para nós médicos, principalmente para os médicos que estão atuando, eu digo assim, não estou falando apenas o médico que já está ligado na medicina holística, que já está fazendo, eu estou falando para o médico em geral. Eu quero desafiar qualquer colega que é da área médica e apresentar os seus argumentos e refutar completamente a hipótese de que uma alimentação viva possa reverter o diabetes, porque... Não possa reverter. Não, que algum colega venha dizendo, olha, o que você está dizendo não é verdade. Porque o que o Gabriel já tem de material, e até o que eu já tenho de material, é que o alimento vivo, alimentação viva, reverte o diabetes. Reverte por completo. Assim, de pessoas usarem quantidades de insulina, usar até 20 claro, unidades por dia, e ter glicemias de 300, de 400, e usar 17 medicamentos, e depois de 21 dias, que começa com 7 dias do suco verde. Primeiro 7 dias é suco verde. Só suco verde o dia verde inteiro. Mas isso a gente já faz. Eu e a Maya Berman, nós já fazemos isso aqui no Brasil. Uhum. A gente faz separado ainda. Só que o Gabriel integrou em 21 dias. 7 dias só suco verde. É o que ele chama de impacto epigenético. Nesses 7 dias, a pessoa fica exposta a uma alimentação, porque é uma forma de alimentação, é rica, né? tem carboidratos complexos, tem lipídios, tem proteínas também, porque ela tem nozes, né? São sucos fortes. Mas a pessoa, ela recebe um impacto pela falta de laticínio, pela falta de carne, pela falta de glúten, amido, né? Amido, glúten, gordura hidrogenada e açúcar, tudo isso que está presente em grande quantidade. Então a pessoa recebe um impacto no epigenoma, no que a gente chama de metilações, estonas, são alterações que impedem a leitura apropriada de alguns cromossomos do DNA. Né? Exatamente, tem uns locos gênicos, uhum, que não são lidos, aquele gene não é expressado, e ao não expressar-se você vai ter aí a falta de insulina, vai ter uma falta de uma série de proteínas fundamentais na manutenção do metabolismo. Então esse impacto acontece na primeira semana, depois ele entra com outros impactos. Aí entra com a dieta chamada fase 1, que é do alimento vivo, que não tem nem maçã. Maçã já é considerado açúcar. Então a pessoa fica mais uma semana fazendo uma alimentação à base de brotos, de abacate. E ele explica isso no livro, é uma dieta altamente mineralizante. E uma das coisas que acontece no diabetes e que mais prejudica o diabético é a variação, a oscilação de glicose. Para valores altíssimos, depois ele usa a insulina, ela cai para a hipoglicemia. Isso aí causa alterações muito marcantes no endotélio. Uhum. Que o endotélio, que é o revestimento do vaso sanguíneo pela sua parte interior, é a parte mais sensível do nosso sistema cardiovascular. E é a parte que mais atua
ao distribuir o fluxo capilar para o tecido. Né? Quer dizer, o endotélio é um verdadeiro órgão que existe dentro do nosso corpo. É uma membraninha que reveste o vaso por dentro, que até 1945 os pesquisadores nem sabiam por que que servia. Aí um dia retiraram essa membraninha, que é o endotélio, e viram que a CTH, a acetilcolina, não agia fazendo vasodilatação. Aí eles perceberam, bom, tem alguma coisa acontecendo no endotélio. Aí vem o Viagra é uma resposta aos estudos no endotélio. Né? Então, o que a gente olha hoje em dia é que o alimento vivo, e o Gabriel já está vindo com uma edição totalmente revisada desse livro. Já vai revisar totalmente o livro. Ele deu um salto quântico nisso, ele é, para mim, um pioneiro da medicina. E eu só quero lembrar quem está assistindo isso. Não percam a possibilidade de ver este pioneiro. A gente está na frente aí de um Oswaldo Cruz, de um verdadeiro descobridor. Uma pessoa que está dando um salto em relação ao que vai ser no passado e ao que vem depois. Uhum. E os fatos estão claros. Né? Aí algumas pessoas podem até perguntar, mas vem cá, se a pessoa tomar um milkshake do McDonald's depois que fizer esse tratamento de 21 dias, vai subir, a glicemia dela vai subir? Claro. A pessoa que faz essa pergunta não entendeu nada da proposta. Claro que vai subir. A proposta não é que a pessoa vai fazer 21 dias e aí ela vai voltar a cultura estado... que tinha anterior, exatamente. E exatamente. Né? Nesses 21 dias o que é abordado, é por isso que ele também tem o Despertando o Potencial, que ele vai apresentar um pouco desses dois cursos no Brasil. O que é apresentado nesses 21 dias é que a pessoa fique para sempre ligado em um tipo de cultura de vida. Uhum. Aí que entra a cultura da vida. O Adriano Santos está, eu agradeço a pergunta, ele está perguntando se os diabéticos também recorrem à acupuntura para tratar a doença. Sim, Adriano, a gente trabalha no sentido, mesma linha de trabalho da nutracêutica, da biogênese. No caso da acupuntura, a gente estimula principalmente o baço pâncreas, né, o meridiano do baço pâncreas, para que o pâncreas volte às suas condições naturais. Nós entendemos que administrar insulina, o órgão vai para Aruba, né? O pâncreas vai passear lá em Aruba, vai abrir seu guarda-chuvinha, porque já tem insulina, ele não precisa trabalhar, então ele acaba entrando numa hipoatividade por causa da administração da insulina artificial. Carla Maria Amaral pergunta ao Dr. Alberto, quero saber a respeito do mel, devemos usá-lo, tem alguma restrição? O mel é um açúcar. Mel é açúcar, é hiperglicemiante. E tem mais, o mel ele só serve nos primeiros meses depois que ele foi colhido. E é para ser usado muito pouca quantidade. O mel não é um alimento saudável. Nem à noite? Não, o mel ele é saudável numa quantidade muito pequena. Ele pode ser misturado com algumas coisas para conferir um sabor mais adocicado. Mas o mel, quando ele sai do favo, ele é proteico ainda. 2-3 meses depois, aquela proteína toda desnatura e vira tudo açúcar. E geleia? Então, o mel é açúcar. A geleia, então, eu trouxe uma revista da Alemanha, uhum. A geleia é o alimento que mais concentra açúcar entre todos. É por isso que na cultura da vida, que é exatamente isso que eu estou falando, na culinária da vida, a gente já faz hoje a geleia, que é uma... A gente pega a papa da fruta, a gente liquidifica uma fruta que está em excesso, uhum. Normalmente a gente faz geleia de coisa que está em excesso, né? E coloca ela no desidratador, que é um equipamento que eu posso trazer aqui uma hora dessa para todo mundo ver como funciona. O desidratador, você deixa aquela fruta lá dentro, em 9 horas, mais ou menos, desidratando, você já tira como geleia. É uma geleia doce com açúcar da própria fruta. Sacarose. Frutose, sacarose. E assim mesmo deve ser comido com parcimônia. Porque a gente não precisa, eu não sei qual é o nome de quem fez essa pergunta. Carla Maria Mara. Carla, a gente aprende com a cultura da vida é que doce é o abraço de uma criança, doce é passear numa floresta, doce é fazer exercício. A gente não precisa, e o Gabriel diz isso num livro, né, que nunca haverá alimento suficiente para uma alma faminta. Nunca haverá? Alimento suficiente para uma alma faminta. Uhum. Quer dizer, a gente tem que alimentar a nossa alma, com coisas prazerosas, com experiências prazerosas, a gente poder ter a experiência espiritual, que é uma experiência importantíssima, através de meditação, através
de tantos recursos que a gente tem hoje, basta procurar algum recurso que a gente encontra. Ela está perguntando, inclusive, existe algum tipo de açúcar natural que podemos incluir ou somente das frutas? Essa é a pergunta da Carla. E eu aproveito pelo que você está dizendo, obviamente, que esse vazio interior está buscando. O açúcar é muito mais uma carência emocional? Sim. Vocês assistam um vídeo, tem um vídeo do Gabriel, né? Tem o site que eu estou colocando, é o www.despertandoseupotencial.com.br. Eu vou colocar no chat. www.despertandoseupotencial, é isso? .com.br. Então, e também ter acesso diretamente aos vídeos do Gabriel, é só entrar Gabriel Cousens, né? Escreve C-O-U-S-E-N-S, Cousens. E vê lá a reversão do diabetes em 21 dias. Vocês vão ver uma moça, que ela é muito gordinha, ela é muito simpática. Ela dá um... Ela é um show à parte nesse primeiro vídeo que ele fez. Uhum. E ela, no meio da coisa, ela começa a chorar, ela começa a ficar... Ela é a única que não baixa a glicemia. Não, teve gente que foi embora, que pulou o muro, que eu vi isso. Teve. Né? Não, esse é anterior, né? São dois casos interessantíssimos. O dela, ela disse que vai embora, sai, caminha chorando, dizendo que aquilo não serve para ela. Então, ali ele mostra claramente o quanto de pessoas estão diabéticas porque elas usam o alimento durante muitos anos da vida dela, e muitos fazem isso, né? Só que tem um genoma mais resistente. Né? Quando a pessoa tem um genoma menos resistente e usa o alimento para tampar suas emoções... O diabetes aparece mais rápido. Muito mais rápido. Né? E fora o componente, ou seja, uma série de coisas. A alimentação contemporânea não tem antioxidantes. A alimentação contemporânea não tem fitoquímico. A alimentação contemporânea não tem vitamina. Não tem enzimas. E não tem uma série de elementos nutricionais mineralizantes, que eu já mencionei, uhum. E elementos que mantenham a epigenética estável. Então, com isso tudo, e essas gorduras animais, então as pessoas não têm noção. Ah, eu estou comendo... todo mundo pergunta de açúcar, né? Já parou de falar de diabetes. Mas o que mais aumenta, dá uma resposta insulínica mais intensa, o que demanda mais insulina, e quando o diabético não tem é pior ainda, é laticínios. E gordura saturada também não, né? Mais laticínios. Laticínios e gorduras animais, né? Frituras e como isso... E tem o equilíbrio das leptinas também. Ou seja, é uma série de jogos metabólicos e que hoje o Gabriel Cousens conseguiu acumular essa informação e conseguiu transformar isso em prática. Uhum. Então ele comprova o que é mais interessante, Baldan, que eu acho mais interessante de tudo. Não é como... Você sabe que em medicina... Quando um procedimento, determinado procedimento, faz com que 30% de uma doença melhore, isso já é considerado cura em medicina. Basta que você cure 30%. Imagina, ele está atingindo 47% de cura de casos de diabetes do tipo 2 e 37% de cura de casos de diabetes tipo 1. Uhum. Isso é altíssimo. E o mais interessante é que todos os casos que não curaram e passaram pelo processo, eles reduzem em até 90% a necessidade de medicação que eles usavam antes. Uhum. Ou seja, equilibram o colesterol, voltam a ter uma pressão arterial estável, ou seja, é um equilíbrio completo, é um realinhamento do corpo, por total. Agora, se a pessoa sai desse processo ainda ligado na cultura da morte, que é o oposto da cultura da vida, que é aquela cultura da poltrona, de ligar a televisão, de ficar comendo bolachinha, de tomar Coca-Cola, opa, não posso falar marca, de tomar refrigerante. Aquele escurinho, né, que tem borbulhante, né? Não, assim, aquela vida de se alimentar com pesticidas, com... Poxa vida, que é mais uma expressão de cultura da morte do que 20 crianças na Índia morrerem intoxicadas por agrotóxico na alimentação. É assim, é para chamar a atenção do mundo de que nós estamos, e nós médicos, não existe uma cadeira universitária. Não existe nenhum momento da faculdade de medicina que alguém fale sobre toxicologia de agrotóxicos. Que é absolutamente importante, é sobretudo absolutamente hoje, importante, né? De toxicologia de transgênicos. Hoje eu fiquei sabendo que tem aí o brócolis aprovado, está sendo aprovado, feijão vai ser aprovado para transgênico. Coisas absurdas que estão acontecendo e nós médicos não somos instruídos na faculdade. Porque faz parte do pacote. O transgênico, doutor Alberto, ele de fato mexe com a epigenética? O transgênico produz. O que é o transgênico? Você transfere o DNA de uma bactéria, bactéria esta que produz uma proteína nociva para a lagarta,
do milho, por exemplo, vamos falar do milho. O milho tem lá a chamada lagarta do cartucho. É a lagarta que estraga toda uma plantação de milho. É uma praga, né? Ela aumenta e estraga. Então, o que é que eles inventaram? O Bacillus thuringiensis, que é um bacilo, é uma bactéria. Essa bactéria produz uma toxina chamada proteína CRY, que mata a lagarta. Então, vejam aqui o gênio do mal, como ele pensa. Pegou o DNA dessa bactéria e implantou no DNA do milho. Então, ele transformou o milho inteiro... numa bomba. Num Bacillus thuringiensis. Se qualquer parte do milho que a lagarta comer, ela vai morrer. Aí eles explicam pra gente que é a lagarta que morre, mas com a gente não acontece nada. Como saber? Não, como saber não. Os europeus já sabem, tanto que baniram. Não existe mais nada transgênico na Europa. Só existe onde? Nos Estados Unidos, que é o país escravizado por esse sistema. É uma ditadura corporativista nos Estados Unidos. E os países que foram ocupados por ditaduras. Brasil, Argentina, Paraguai e Chile. No Peru não tem transgênico. Eu fui no Peru e perguntei, cadê o transgênico? Eles não têm transgênico no Peru. Não tem. Não tem, porque eles não foram ocupados pelas corporações. Não houve esse apelo. Aqui, infelizmente, a Argentina está tomada por transgênico. Foi dominada por transgênico. E foi uma invasão da cultura da morte. Porque o transgênico também, ele é o monoespecismo, é a monocultura, é a invasão do campo por uma... Você perde completamente a biodiversidade, tanto agrícola como a biodiversidade de insetos e bactérias do solo. Isso altera todo o ecossistema. Falando da ditadura do transgênico, da ditadura dos, inclusive dos pesticidas e também dos anti-inflamatórios, dos antibióticos, etc., nós vamos receber também agora, daqui a pouco, o Eric Pier, que é um médico que criou o sistema Cura Recolectiva, que deve estar chegando. Assim que chegar, você avisa para a gente aqui, viu, Carol? Por favor. Então, resumindo, o Cultura of Life, quer dizer, a cultura da vida acontece de 17... De 17 a 21 de setembro, agora vai ser no interior de São Paulo. Eu fiz questão de não usar como cenário a cidade de São Paulo, perdoa os paulistas, mas eu diria o mesmo de Belo Horizonte, do Rio de Janeiro, de Recife, de qualquer lugar, porque a gente teve que se recolher para um lugar no meio da natureza. Então, a gente escolheu essa região do São Paulo, do estado de São Paulo, chamada Parque Estadual Intervales. A região ali tem o paraíso, o Ecolodge. Tudo no site tem a informação de como achar, como despertandoseupotencial.com.br, está no chat, está inclusive no Facebook, na minha página. A Gilda Lusitano, a Marisa Antunes, a Mônica... se tiver médicos ouvindo isso aí, disserem assim, eu vou lá perguntar para esse tal de Dr. Gabriel Cousins aí, o que ele está dizendo, isso aí não tá batendo direitinho, e vocês vão estar ouvindo um mestre com argumentos. Ele é um cara formado, ele formou com summa cum laude, né? Uhum. Ele teve 10 do primeiro ao último dia da faculdade na Universidade da Colômbia, que é a quinta no ranking do planeta todo. Então, ele tem uma formação médica sólida, né? É um cientista, é um pesquisador, ele foi psiquiatra durante os primeiros anos de atuação dele. Uhum. E o mais interessante é que ele foi viver na Índia. E ao viver na Índia, aos 35 anos, ele teve o despertar da Kundalini, que é o assunto que tanto toca os gurus e os mestres. Essas pessoas recebem um toque místico e começam a viver espiritualmente. Então, Gabriel é tudo isso. Ele é um médico de altíssimo nível científico, unido a uma pessoa que alcançou um estágio espiritual. Uhum. E que tem muito para transferir para a gente. E ele tá vivendo atualmente nos Estados Unidos. Ele tem um centro dele, que é o Tree of Life, é no Arizona, no meio do deserto. Ele tem uma área muito bonita lá. E é tudo muito simples. É uma nova medicina. É uma medicina que você sai do ambiente urbano, vai para um ambiente de natureza, se alimenta de alimentos que não têm açúcar, que não têm laticínio, que não têm carne, 100% crus, não passa por cozimentos, com brotos, sem cafeína. É uma reconexão pelo alimento, muito forte. Pelo alimento, vamos... Nesse período que eu publiquei coisas sobre o curdivorismo, uma pessoa me colocou que tem uma médica questionando. Que bom. E falando assim, eu até respondi no sentido assim, primeiro que eu não acho que o homem veio do macaco.
Porque ela estava dizendo o seguinte, que o macaco precisava ter X proteína por dia para poder desenvolver o cérebro, porque senão não desenvolvia o cérebro, e que precisava, o vegetariano precisava comer durante 8 horas seguidas, durante o dia inteiro, para poder ter mais uma quantidade parecida de proteínas. Aí eu coloquei, eu falei, olha, eu respondi o seguinte, falei, pela prática, eu embora não seja vegetariano 100%, nem vegano, mas tomo suco verde, que eu fiz o curso com o Dr. Alberto, tomo muito suco verde, cuido um pouquinho da alimentação, eu falo, olha, pelos vegetarianos que conheço, não o vejo comer 8 horas por dia, e a maioria deles são mais inteligentes, são bem inteligentes, tanto quanto os carnívoros, né? Então eu falei, olha, não faz sentido. O que você tem para dizer sobre isso? O cérebro precisa de proteína animal para desenvolver? Olha, em primeiro lugar, a gente tem que trazer a fonte disso. A fonte disso é Richard Wrangham, que ele escreve vários livros apoiando a indústria do alimento, né? A atual indústria do alimento. Ele é um pesquisador de uma universidade grande americana e ele é muito contestado. Ele é extremamente combatido porque ele responde a interesse corporativista e ocupa um cargo universitário. Mas isso não é nenhuma novidade, né? A gente sabe que isso existe e no Brasil existe muito. Então, o Richard Wrangham defendeu, ele defende essa tese. E eu procuro não evitar confrontar absolutamente nada, porque quando a gente trabalha com o modelo biogênico, estou trabalhando com a população brasileira. Então, eu não vou chegar para a população brasileira e dizer o seguinte, olha, você para de comer a linguiça com feijão tropeiro, que lá da minha região o pessoal come linguiça com feijão tropeiro. O meu assunto não é esse. A colega essa tem que entender o seguinte, não adianta a gente querer combater culturalmente aquilo que já é uma tradição das populações. O que nós devemos combater, e todos nós como médicos devemos combater, é essa pseudo-alimentação que foi criada. Essas batatinhas, esses chipzinhos. Saquinho de porcaria, esse saquinho, né? De porcaria que, infelizmente, a população de mais baixa renda do nosso país está comendo isso. Quem dera tivesse comendo feijão tropeiro com linguiça. Mas eles não comem mais arroz, não comem mais feijão, não comem nem mais a linguiça. Eles estão comendo um subproduto, uma mortadela de R$1,99, que é o resto de tudo que é matadouro com tudo que é conservante possível. Isso é cultura da morte pura. Quer dizer, quem vive... eu gosto muito de andar de transporte público aqui em São Paulo. Eu pego o trem, né? Então eu ando no trem, eu vejo assim, pessoal abrindo aqueles saquinhos, o odor é fétido. É fétido, as pessoas não notam, mas o cheiro fétido daquilo. É uma coisa assim horrível e as pessoas comem isso o dia inteiro. E isso vai levar a um adoecimento epidêmico da nossa população. E se a gente não abrir o olho, a situação hospitalar que a gente já está vivendo, né, ela vai ficar muito, muito pior. E isso é ser burro. Isso é burrice na área da saúde. Concordo plenamente. A saúde... então, é ficar discutindo... Eu não estou aqui para discutir vegetarianismo. Não, não. Eu já passei dessa fase. Não, é só uma... Eu digo o seguinte. Eu digo para o pessoal que come... Você come carne? Você come peixe? Seja uma pessoa que come carne e come peixe, mas, por favor, seja um vegetariano, seja um vegano que come carne. Ou seja... Quando você comeu a sua carne, por favor, toma suco verde, faz uma alimentação cheia de salada. O meu objetivo é que as pessoas aumentem em 80% a oferta de alimentação viva, saudável. Agora, aqueles que têm um pouco mais de sensibilidade e percebem, como eu, que dá para caminhar o resto da vida, dá para andar 100 anos sem botar um animal na boca, né? Aqueles que tiverem essa sensibilidade, sigam uma dieta vegana. Façam suplementação, caso alguma coisa esteja faltando. Suplemente. 16 horas e 39 minutos, vamos fazer um intervalo de pequeno um minuto, já voltamos. E agora? Essa é a primeira campanha para lançar a Itaipava Light. Então, a primeira coisa que a gente pensou, a gente falou, pô, a gente tem que achar a maneira de comunicar a cerveja light. E a partir daí, depois de muito trabalho, muito brainstorming, muito pensamento, nós chegamos a um conceito bastante interessante, que é, tem horas que você tem que ser light. Implica que há momentos que você precisa de uma escolha e precisa... ser um pouquinho diferenciado da atitude que você normalmente toma em relação a muitas situações que você passa no dia a dia. E para alguns momentos, você precisa ser light. Reunião? Sábado? Claro! A partir desse conceito, foram desenvolvidos dois filmes. Ok, vamos lá.
São filmes ousados. A gente decidiu por ter filmes realmente impactantes. A produtora que ficou a cargo dessas filmagens é uma produtora argentina chamada Revolución. E o diretor é o Luciano Urbani. O filme do escritório, que a gente está chamando o filme de Não, é uma locação, de fato é um escritório. Foi bastante divertido você fazer uma bagunça no escritório, né? Dificilmente a gente pode fazer isso onde a gente trabalha. E foi um momento muito curioso dessa filmagem. Os filmes, além da questão do humor, eles têm um toque de sofisticação. Então, aliar essa questão de sofisticação com humor realmente foi um desafio. E o próximo comercial é o que a gente chama de Cabras. Ele foi filmado numa mansão lá no Ipiranga. Foram mais de 80 figurantes. E a gente conseguiu colocar dezenas de cabras lá dentro. Para dirigir todas essas cabras que estavam soltas na mansão, foi usado muito prêmio para elas. Muita ração para elas realizarem cada truque da cena, né? Seja entrar no buraco do quadro ali, né? Com a cabeça ali no buraco do quadro. Seja para puxar a toalha da mesa. Uma campanha ousada. Pela primeira vez o Grupo Petrópolis apostou numa ideia bastante diferenciada, é provocativa. E é isso que a gente vai mostrar nas nossas campanhas através de uma alegoria, dizendo que tem momentos que é melhor ser light. Claro, chefe. Seis horas e 43 minutos da segunda-feira, dia 5 de agosto. Estou recebendo aqui o Dr. Alberto Peribanês, falando da cultura da vida contra a cultura da morte. A cultura da morte entende os interesses econômicos e fazem da população um verdadeiro palco de um gado, né? Um gado sempre colocado em umas determinações. As pessoas ficam doentes e aí se dá medicações para a pessoa ficar rindo de problemas enquanto estão, na verdade, depressivas. Eu estive numa palestra de medicina quântica, um médico, numa conversa, explicou uma coisa bastante interessante, que o corpo deprime, a pessoa entra em depressão quando a situação está tão insustentável que o corpo mesmo deprime para parar. Desliga a chave geral. Esse ministro antipsicóticos, ministro antidepressivos, e a pessoa fica rindo como uma hiena e a vida uma caca. Isso é uma introdução para fazer uma pergunta da Carla Maria Amaral, que ela fala da B12 na dieta HAL. Existe alguma suplementação? Se o Gabriel Cousins recomenda alguma suplementação? E no intervalo, nós estávamos fazendo uma associação da B12 com a conexão com a Terra e com a alegria de viver. É isso mesmo, doutor Alberto? A B12, ela fala muito a respeito da gente estar bem em relação às coisas da vida. A B12 é uma vitamina ambiental, ela está presente nas bactérias benéficas que estão vindo com os alimentos benéficos, orgânicos, plantados com água limpa, com cultura da vida aplicada na agricultura. É isso que eu queria te dizer. Eu estou iniciando um modelo junto com o Gabriel, quer dizer, a gente está trazendo um modelo para o Brasil, um modelo dessa medicina avançada vai atingir a saúde pública. Então, nós estamos iniciando projetos piloto. É uma revolução, né? Estamos iniciando projetos piloto e a primeira coisa que a gente faz é lidar com o agricultor, com o pequeno produtor rural. E ele é acessível? Ele está aberto a isso? O produtor rural? O produtor rural está, só que é uma competição e desigual porque as empresas... Monsanto do outro lado, né? Monsanto está querendo chegar no pequeno produtor. Está chegando, né? Eu acho interessante que você falou aqui logo no início, né? Nós somos umas cobaias, né? No final do filme O Mundo Segundo a Monsanto, que é da Marie Monique Robin, é um excelente filme, e tem um livro também, O Mundo Segundo a Monsanto, que todos devem ler para saber o que está acontecendo, né? Curiosamente, está ali dizendo, um cientista diz o seguinte, no final, a Monsanto está transformando todos nós
toda a humanidade e o planeta em um grande laboratório no qual nós somos as cobaias. A gente está de cobaia em um experimento que a gente não sabe onde vai chegar. Uhum. Aliás, a gente já sabe onde está chegando, né? A questão é indiretamente. As pessoas não sabem, por exemplo, que quando você usa transgênico, por que inventaram o transgênico? Era para retirar o uso do agrotóxico. Transgênico era para quê? Para não usar agrotóxico. Hoje, quem usa transgênico usa duas vezes mais agrotóxico em relação ao passado. Quer dizer, o alimento é transgênico e recebe agrotóxico. Então é assim, é tudo pelo lucro, é tudo pela patenteamento, é todo um modelo de agronegócio que foi montado. E venda de produto também, e é um modelo, né? É um modelo adotado no Brasil inteiro, que mexe com o PIB brasileiro, mexe com a balança comercial brasileira. É 40% da nossa balança comercial vem da venda de grãos, produtos primários, para alimentar animais na Europa e na China. O Brasil está destruindo cerrado com soja para mandar essa soja transgênica e com agrotóxicos para os porcos na Dinamarca. Ou seja, isso não faz sentido nenhum. E com a gente podendo melhorar a qualidade de vida, a qualidade de alimentação, da nossa própria alimentação e até de outros povos do planeta. A gente tem que ver o seguinte, nós temos a selva no Brasil, nós temos floresta. A floresta, historicamente, nunca foi vista como ambiente produtor de alimentos. Agora, quando a gente adentra no tema alimentação e a gente procura uma alimentação melhor para a nossa população, a gente tem que ir para o tema de agrofloresta. As florestas vão produzir... Aí eu queria dizer para essa moça que perguntou, Carla, né? Carla, da B12. Carla, B12 é metabolismo, B12 é fator intrínseco, B12 é absorção ileal, B12 é bactéria intestinal, B12 são 3 horas de aula para eu falar. Não dá para falar no assim. Deixa eu te perguntar. Bases a gente fala disso. Fala bastante, né? E só lembrar que o livro do Gabriel, chamado Nutrição Evolutiva, que eu fiz o prefácio, Carla, compra esse livro da editora Laude, Nutrição Evolutiva, tem um capítulo específico de B12, que é simplesmente completo. Pedi para você rapidinho, porque nós estamos quase acabando o nosso programa e temos 3 perguntas importantes aqui para serem respondidas. O Salutes, para você que está conectando pela primeira vez, existe há 4 anos, desde junho de 2009, aqui na AlTV, visa o resgate das medicinas tradicionais, sobretudo a acupuntura, que é a minha especialidade, mas também a medicina tibetana e ayurvédica, e traz as tecnologias de ponta para a qualidade de vida e bem-estar, que é ser o que você realmente é. Com a licença do Dr. Alberto, eu vou responder a parte da pergunta do Alexandre Augusto, que gostaria de saber se casos de síndrome do pânico e depressão podem ser curados com alimentação. Vou te falar, Alexandre, eu sou psicopatologista, tenho especialização em psicopatologia, esquizofrenia, depressão, insônia, tudo isso eu trabalho com acupuntura e medicina chinesa. Primeira coisa a gente fazer, tirar leite, glúten e carne e açúcar da dieta. Só com isso e com o trabalho da acupuntura, com florais alquímicos, etc., a gente tem um ganho maravilhoso. Além dessa pergunta, doutor Alberto, a Jamile Freire fala que está começando no vegetarianismo e constantemente as pessoas perguntam aquela história da proteína animal, se é possível viver. Gostaria que falasse um pouco sobre isso. A Flora está pedindo receita de suco verde, eu peço para você entrar, o doutor Alberto Peribanês, você acha várias receitas lá, não gostaria de perder alguns momentos importantes, porque eu prefiro tratar desses outros temas. Bom, vou falar de todos rapidamente, muito bom a tua abordagem sobre depressão. O Gabriel tem um dos livros dele, se chama Livre da Depressão para o Resto da Vida, e ele aborda os precursores dos neurotransmissores. Então, você fazer uma alimentação viva que contenha nozes, que contenha macadâmia, que contenha castanha do Pará, nozes, em geral, tem tirosina, triptofano, que são a base para os neurotransmissores principais, adrenalina, catecolaminas em geral, serotonina e a serotonina. Isso, além da alimentação viva, redesenhar o seu intestino, suas bactérias intestinais, que é a origem da maior parte dos neurotransmissores, não diretamente, mas o intestino prepara essas moléculas para serem metabolizados pelo neurônio e formar o neurotransmissor. E aí tem suplementação de algumas gorduras muito especiais. A gordura da linhaça, a gordura de sementes pequenas, como alpiste. Você fazer o leite de alpiste,
Eu estou germinando, Alpício. O leite é fácil, né? Só bater. É só bater com água de coco ou com água pura, água limpa. O leite de Alpício tem feito milagres por aí. As pessoas tomam leite de Alpício, melhora a menopausa, manifestação de menopausa, melhora hormonalmente, melhora. Memória. Tudo. O leite de Alpício é um verdadeiro. Eu fico brincando, dizendo o seguinte: a única contraindicação do Alpício é você não sair voando, viu? Porque. Vou ficar piando. Né? Porque realmente é um. Então, complementando isso, quer dizer, um assunto bastante interessante em relação. A segunda pergunta era sobre. Só me ajuda a lembrar. O pânico, depressão. A segunda pergunta era sobre a viver sem proteína animal, se as pessoas precisam. Então, no meu curso, até vou puxar para o curso Bases Fisiológicas, que tem lotado, viu? A gente está com o curso lotado. A gente fez o último agora com 44 pessoas. Estava 0 graus lá no Parque Intervalles. Em novembro a gente tem um próximo curso. E a gente está querendo transformar esse curso, que é de 70 horas, em 490 horas. Nossa! É transformá-lo em curso de pós-graduação, que ele já está merecendo. É só a gente ampliar as áreas que a gente está atuando. E a gente parte para a iridologia. Queremos acupuntura, estou fazendo um convite para dar uma canja para nós. Obrigado. E já estamos ligados, né? A gente está com a Fernanda Cantarucci, que acabou de fazer a tese de doutorado dela na Faculdade de Medicina de Botucatu, de mestrado, sobre técnicas alternativas em medicina. É uma ótima pessoa para você entrevistar aqui. Uhum. Então, no curso Bases, a gente explica toda essa história de proteína. A proteína, se vegetal não gerasse proteína, você não ia ter elefante, não ia ter girafa, não ia ter rinoceronte. Como é que esses animais, com a massa bruta dessa de músculos, se nutrem? O que nós temos que falar é o elo perdido. Eu vou dizer aqui, deixar uma dica, porque eu tenho muito assunto para falar, mas lembrem-se das bactérias. Nós temos 10 vezes mais bactérias no nosso corpo do que células. Nós temos 100 vezes mais genoma bacteriano em nosso corpo do que o nosso próprio genoma. Então, essas carinhas pequenininhos que vivem na gente, eles decidem a nossa produção de B12, decidem a nossa produção de proteína, porque eles nascem, crescem e morrem no intestino. Então, nós nos alimentamos de bactérias. 1/3 das fezes humanas é bactéria. Então, entendam, a fisiologia digestiva e da nutrição vão ter que ser reescritas. E eu sou um desses que está reescrevendo, porque estou escrevendo O Cirurgião Verde agora. Você vai fazer o segundo livro, inclusive, segundo, né? Livro vai falar disso. Nós também comemos bactérias. Nós somos mais bactérias do que gente, né? Não, veja bem, a vaca não é herbívoro. A vaca é bacteriófaga. Esses animais de grande porte, eles comem bactérias. Eles gestam uma enorme quantidade de bactérias no intestino. Elas morrem e são absorvidas como proteína, gordura, lipídio, ômega 3, ômega 6, vitamina, porque elas são seres vivos que morrem no intestino e são absorvidas como alimento. Isso é uma nova frente, né? A probiótica chegou a isso. E, enfim, é tanta pergunta que eu estou vendo aparecer. Pois é, e aí a gente vai. Mas assim, eu vou respondendo, eu digo o seguinte: quem quiser saber bem essas perguntas, compre bons livros, né? O livro do Gabriel é um bom livro, o livro. A Reversão do Diabetes. Quem é médico e está assistindo, assiste A Reversão do Diabetes, os vídeos, e compre o livro A Cura do Diabetes em 21 Dias. E venha fazer o curso agora, em setembro. Aliás, ele vai estar no simpósio quântico também. Né? Vai dar uma palestra, inclusive, contigo também com você. Exato. Né? Eu diria assim, vão para o simpósio quântico, assistam os outros. Eu também vou estar com palestra no simpósio quântico, aqui do Iambi. E diga assim, bom, eu vou lá, de última hora vocês vão comprar lá uma entrada de última hora, a gente espera que tenha, que está esgotando, que vocês comprem lá e vão ver o Gabriel pessoalmente 5 dias. Ele começa todos os dias com yoga, ele tem 70 anos de idade, e o cara faz qualquer postura no yoga, até aquela de ficar com o corpo fora do chão e as mãos apoiadas. Ele tem uma compleição física totalmente íntegra, né? E é um mestre. Ele começa o dia com yoga, dá aulas o dia inteiro, tem as aulas de culinária da Marcela Tobal Benson, que é uma argentina que vem dessa vez, depois vai ser a Maya Berman, vai ser a representante do Tree of Life no Brasil. Aliás, nossos diplomas já são pelo Tree of Life. Né, dos nossos cursos, e termina todos os dias com uma meditação, viu? Uma meditação puxada de 40 minutos, tá. Meditação longa. Todos os dias aqui do festival, do simpósio, o Dr. Cousins vai... Ele vai ter 2 workshops, tá. Um no sábado e um no domingo, a palestra dele vai ser na sexta. Tá. E lembrando ainda, né, que nesse curso vai estar
É um festival Cultura da Vida. Vão ter dois músicos, Daniel Namkai, Daniel. O Marco Santures. Vão, na hora das meditações ou logo depois, a gente vai tocar música, músicas de padrão espiritual, né? Músicas de que reconectem a gente. E vai ter um festival gastronômico, vem um convidado da Alemanha, vai ter um bistrô de um alemão. É um festival, um verdadeiro festival. Bacana, né? uma grande festa. Divertido. Estaremos juntos, porque eu não estou... E detalhe, na quinta-feira vai ter uma fogueira, que é um ritual indígena, com a presença de indígenas, e vai ver o Gabriel, vai coordenar essa fogueira de lua cheia. Que no dia 19 de setembro, dentro do festival, a gente vai fazer lá com mais de quase 200 pessoas em volta de uma fogueira. Eu acho que vai ser um momento muito especial. Muito interessante. E são coisas que a gente está fazendo... Para entender, nós somos seres oriundos da natureza. Ninguém disse para a gente se separar dela. A gente que se separou. É verdade. Ninguém, não veio nenhum guru, não já ouvi. Olha, não, a gente se separou. E essa é a cultura da morte. Separarmos-nos da nossa mãe. São 16 horas e 57 minutos. Eu agradeço muito a presença do Dr. Alberto Peribanês, um amigo do nosso programa. Eu não estarei no evento principal, mas no Expo Quantum. Vou dar uma palestra sobre alquimia, acupuntura e quântica, um ponto de integração entre essas áreas. Estaremos juntos lá neste evento. Agradeço muito ao Dr. Alberto, agradeço a Carla Amaral, a Cláudia Castro, a Gilda Lusitano, várias pessoas que entraram no chat e perguntaram, ao Adriano e outros que eu acabei de fechando aqui. Agradeço muito a participação de vocês. Vem para os nossos cursos. Leiam os livros. Leiam os livros, vejam os cursos. Semana que vem nós vamos falar sobre canto e saúde. Recebo uma maestrina polonesa que está aqui no Brasil e fala sobre a importância de cantar para a saúde. 16 horas. Quem canta seus males espanta. 16 horas aqui, toda segunda-feira você está no Salutes, um programa de qualidade de vida e vida. Não é programa doença. Porque o pessoal fala, programa saúde, diabetes, hipertensão. É programa doença, né? Parafraseando o Dr. Alberto aqui. Aqui é programa saúde. Falamos de saúde. Até segunda, boa semana. Prazer em recebê-los aqui. Um abraço.